Floyd Mayweather continua fazendo as lutas de exibição, mas quando seu oponente decide tentar nocautear o invicto Manny Mayweather, o campeão não gosta de desrespeito e o bicho pega dentro do ringue. Olá, eu sou o Caio, você está na CFX Esportes, seu canal de lutas. Muito bem-vindos para mais um vídeo, segundo vídeo desta noite. Vamos assistir o que acontece quando você tenta desrespeitar Floyd Mayweather numa luta que supostamente era para ser de exibição, mas se tornou um combate real. Likezinho maroto, te inscreve e bora pro vídeo. Vamos lá. Pessoal, pra quem não sabe, esse cara aqui não é um desavisado, tá? Mikuro Asakura, nada mais e nada menos, é um lutador de MMA Pro do Rising, com 22 lutas e 17 vitórias, 8 delas por nocaute, uma por finalização e mais 8 por decisão. Um cara muito duro, que a princípio era pra rolar aquela lutinha, digamos assim, amistosa, né? Esses exhibition match aí que o Floyd Mayweather vem fazendo. E simplesmente o cara quis apertar o passo, quis tentar nocautear o Floyd na frente de todo mundo. Vocês vão ver que ele acertou vários golpes bons no Floyd. Floyd ainda tem queixo, sempre teve. Continua um lutador extremamente difícil de ser atingido, mas o atleta aí, ele conseguiu essa façanha. Ali ele largou um bombão na boca do estômago do Floyd. Vocês podem ver só pelo barulho e pela maneira com a qual ele bate, que o cara tá tentando nocautear o Floyd. E aí as coisas normalmente não acontecem a favor dos adversários que tentam nocautear o Floyd, né? Principalmente quando se trata daquela luta de exibição, onde a teoria não é para tu tentar nocautear o adversário. Mas uma das coisas aí que o oponente do Floyd talvez sentisse é que ele estava dividindo o ringue com outra pessoa e não o Floyd Mayweather. Acho que ele esqueceu um pouco de quem que ele estava tentando nocautear e como que o Floyd estava se comportando no início desse combate. Aquele rostinho mais sério. Já volta pro segundo. Ó, Floyd já tá com aquela famosa distância ali dos golpes retos. Não quer mais ser atingido. Ó, tá levando a sério a parada. É, mas de bobo o Mikuro Asakura não tem nada. Ixi, o Floyd é muito rápido, cara. Nossa, pegou, hein? É, pra quem diz que não pegou. Caraca, velho. Os caras tentam nocautear o Floyd quando se trata de uma luta de exibição, achando que eles vão poder fazer isso e se vangloriar de alguma maneira. Ah, eu nocauteei o Floyd Mayweather numa luta e tal. Cara, mais um. E como eu falei, Mikuro Asakura. Ah, quem é esse cara? O cara nunca lutou, meu irmão. O cara tem 22 combates profissionais de MMA no Rise. Não sei se todos eles foram no Rise, acho que não foram, porém a gente não tá falando de um cara abobado. É complicado, o Floyd ainda está complicado de querer crescer em cima dele no ringue. Dois vídeos aparecendo pra você aqui já. Deixa seu like, se inscreve, tamo junto, até daqui a pouco em mais um conteúdo na CFX Sport.